assassino. Olha o canto aí. Tem mais um. Base CT. CT, CT. Smoke aí, Marlin. Vai favela. Flashbang. Olha o cara costas. Mano, vocês estão de brincadeira que vocês deixaram o cara de costas matar geral. Eu sou global! Eu sou global! Porra! Eu! Vocês não! Não, meu! Magalil aí no chão, pega aí que não tem.